O músculo de mastigação é um pouco diferente dos todos os nossos outros músculos do nosso rosto. Por quê? Porque todos os músculos não têm contato como os ossos, ou tem somente um contato como os ossos. O músculo de mastigação é o único músculo no nosso rosto que tem conexão de dois lados com ossos. Nosso músculo de mastigação, ou tem o nome científico masseter. Ele tem contato com os ossos, os dois lados, aqui e aqui embaixo. Então, quando a gente mastiga, a gente trabalha muito com esse músculo e deixa ele com sobretensão. O que traz sobretensão? O sobretensão traz bruxismo. Quando você acorda de manhã e você sente aquele alívio, né? Quando você acordou, parece que os seus dentes eram assim encostados muito forte, que você estava mordendo uma pedra. Então, o que significa? Que você é muito estressada às vezes e você fazendo algumas caretas, então ou fica com raiva também, uma coisa, e que deixa esse músculo de espasmo. E assim, com o tempo, ele também tem um efeito que ele começa a ficar, o músculo, né, com sobretensão, começa a ficar mais curto. Ele começa a puxar a pele por dentro, que já dá aparência dos nossos bochechos, que parece que começa a cair para frente, aumentando outras rugas, outros defeitos, e o contorno facial já não fica visível que era antes. E o que tem que fazer? Tem que trabalhar com esse músculo para relaxar.